e para enfrentá-lo, ele, dono de 3 vitórias e 3 nocautes, representando a equipe Team Cage, faça barulho para Rafael. Vamos às nossas apresentações oficiais. No corner azul, ele, com apenas uma luta, representando a equipe Footfight Santa Luzia. Faça um barulho para Marcos Alexandre! Ele, corner vermelho, bateu 70 quilos travados na balança. Dono de 3 vitórias e 3 nocautes. Faça um barulho para Rafael Ferreira Porto! Lima Suave do Central, André de Debro.